Vou falar sobre os esportivos primeiro, os relógios mais esportivos, tá bom? O primeiro deles que eu quero falar é o Apple Watch. Coloquei uma foto aqui, porque o Apple Watch já está em alta aí desde algum tempo, né? E hoje eu peguei um Apple Watch assim pra, né, quebrar todas o pessoal que usa o Apple Watch de uma forma mais básica vai ficar horrorizado com essa foto que eu acabei de colocar aqui. Porque olha a pulseira do Apple Watch. Hoje a gente tem pulseira dele, né, de todos os estilos. As emborrachadas, que acabam sendo mais esportivas, enfim, em tecido, metal, assim, metal mais trabalhado, imitando uma pulseira mesmo, toda trabalhada. Enfim, o Apple Watch tá aí e muita gente usa, eu particularmente também gosto bastante, e ele transita muito dependendo da pulseira que você está usando, a pulseira dele que você escolheu para usar, né? Basicamente, a maioria das pessoas, pelo menos é o que eu vejo, acabam usando o Apple Watch com as pulseiras mais tradicionais, aquelas emborrachadas mesmo. E essa pulseira especificamente, ela traz o relógio para uma pegada bastante casual e bastante esportiva, né? Tanto que, como ele tem características assim de funcionalidade, né? Você pode usar na academia, você pode acompanhar os batimentos cardíacos, você tem inúmeras funções que são que fazem sincronia com o seu celular, então assim, multifuncional, né? Então ele acaba sendo usado no dia a dia, desde a academia de manhã quando você acorda, no seu dia a dia com as suas roupas casuais ou até mais formais, mais clássicas, até a noite. Então eu coloquei aqui como esportivo, que é o primeiro que a gente está abordando, mas eu queria que vocês ficassem atentas para isso. Quando você troca a pulseira, ele pode se encaixar em outros estilos até muito mais sofisticados, mais clássicos e mais tradicionais, tá? Aqui eu achei muito legal porque ela fez, eu gosto muito de fazer mix de relógio com pulseira e pulseiras de variados materiais. Às vezes de metal, ou às vezes aquelas em tecido, ou às vezes essas que a gente acha até no camelô, sabe? Coloridinhas. Eu tenho dessas também e eu adoro misturar. Eu gosto da mistura, né? Então fica uma proposta legal. Não é todo mundo que gosta de misturar, mas fica legal dessa forma também. O Apple Watch, ele vai ser só usado de uma maneira esportiva ou não? Não. Tá? Ele pode muito bem ir pro casual, principalmente o casual, né? A calça jeans com sapatilha, tricô, camiseta, camisa, vestidinho, short, o Apple Watch vai tranquilamente acompanhando essas produções, tá? Produções mais fashionistas, de repente, né? Algumas roupas mais modernas, assimétricas, modelagens diferentes, o Apple Watch vai também, tá bom? E aí fica a dica aí para vocês se atentarem ao tipo de pulseira que vai usar com o Apple Watch para dar a ele essa pegada, hora mais sofisticada, hora mais casual. Esse tipo de relógio, ele é muito característico e muito usado por pessoas ou que estão praticando atividade física ou que tem alguma profissão associada, por exemplo, profissionais de educação física, personal trainer, né? O pessoal que trabalha nessa área e usa muito esse estilo. Né? Então, pra mim, esse tipo de relógio fica legal assim. Ai, Marina, mas e se eu quiser usar esse relógio desse tipo assim, com calça jeans e camiseta? Depende do seu estilo, né? Não gosto muito, particularmente, acho pesado, acho que mistura muita informação e acho que fica um pouco over pra roupas do dia a dia, né? Então, assim, também vai de gosto pessoal, né, gente? Mas pra mim, quando eu olho um relógio desse assim, eu só me imagino usando se eu tiver ou correndo, né? Se ele tiver, sei lá, GPS, se ele tiver cronômetro, sei lá. Ou se eu tiver fazendo atividade física, ou se eu fosse alguma profissional dessa área. Eu só vejo dessa forma. No look, no geral, ele quase não aparece. É realmente uma coisa muito discreta. É um acessório muito delicado, né? E nem tá acompanhado de pulseira, tá? Ele tá ali como um coadjuvante no look, né? Ele não tá ali pra chamar muita atenção. Então você vê que ela, né, a personalidade dela, a Vicky, que eu adoro seguir, a Vicky Seridon,
Ela é muito clássica, né? Adoro segui-la. Gosto muito do estilo dela. E ela tem essas coisas assim, ela gosta muito de joia vintage. Ela tem composições maravilhosas de acessórios. E o relógio, realmente esse relógio tá a carinha dela. Né? Achei lindo. Muito delicado mesmo. E aí pode ser no dourado, inteiro dourado, pode ser no prata, pode ser no rosê, como eu mostrei anteriormente. Normalmente os mais delicadinhos, eles têm as pulseiras mais finas, né? Com uma textura mais suave também, uns relógios mais tradicionais. O que que eu diria como, o que que eu quero dizer quando eu falo tradicional? Sabe aquela coisa do estilo clássico mesmo? Tem mulher, eu costumo falar, principalmente para as minhas alunas, que dentro dos 7 estilos fundamentais que a gente tem, né, catalogados, que a gente aborda dentro do curso, o mais fácil de identificar para mim é aquele que não tem erro. Quando você bate o olho na pessoa, você sabe que ela é o clássico. Porque o clássico, gente, assim, é muito diferente de todos os outros. É uma coisa assim que é aquilo, né? São as roupas, como o próprio nome já diz, mais clássicas, mais neutras, mais atemporais, mais clássicas, né? Então é uma alfaiataria, são peças que nunca saem de moda, são cores mais neutras, é aquele estilo tradicional mesmo, né? O próprio nome já diz. E o que mais comunica esse estilo, na minha opinião, é um certo conservadorismo, é uma respeitabilidade. Sabe, você olha para a pessoa e ela tem aquela cara de mais séria, mais compenetrada. Vocês entendem? Então, isso é o estilo clássico dentro dos 7 estilos e o relógio também. Me falem se esse relógio, para mim, é super tradicional. Né? É um relógio que... Ó, deixa eu mostrar a imagem dele novamente. Estão vendo? Normalmente, ó, pulseira de couro, a caixa em metal... até os algarismos romanos do display também já traz uma pegada assim, muito tradicional e muito clássica. Então, assim, você bate o olho e você fala, nossa, que chique, né? Que clássico. É uma coisa que sai de moda? Não, não sai de moda. É uma coisa que se encaixa no estilo de todo mundo? Não, não é. Né? Eu, por exemplo, não me vejo usando um relógio desse. Acho belíssimo, acho lindo, chiquérrimo, mas eu acho que já fica muito social pra mim. Eu acho que ele não se encaixa no meu estilo mais casual, com uma certa sofisticação, um certo romantismo, eu já acho que não tem muito a ver. Mas é lindo, tá? E é isso, tradicional. Esses, assim, com pulseira de couro, eu acho, assim, super tradicionais, né? Então, assim, aonde é que a gente vê mais aparecendo esse tipo de relógio? Mulheres mais maduras, concordam comigo? Difícil você ver um relógio assim sendo usado por uma garota, né? Uma menina, um adolescente, ou mesmo uma mulher de 30 anos, 30 e poucos anos. Não usa, a menos que o estilo dela seja extremamente clássico e tradicional, né? Mas eu acho super bonito, gente. Eu gosto. Assim, quando você olha, você não vê uma coisa muito tradicional, muito conservadora, não é? Transmite isso, não transmite? Tá vendo, ó? Isso é um relógio mais tradicional, até mais delicado, né, que os outros. Eu gostei desse estilo também. Assim, ó. Tão vendo? Tá aí um look, ó, um look até bem moderno, né, com um relógio mais tradicional. E ela colocou uma pulseira em couro, me parece, né, pra fazer um composê ali. Então, assim, você também tem essa liberdade de fazer do jeito que você quiser. O relógio criativo, gente, ou, assim, mais um design mais inovador, digamos assim... São esses relógios mais diferentões que a gente vê por aí, né? Tem muitos também, muitas propostas legais. Normalmente, são feitos em materiais mais inusitados, né? E o estilo criativo em si comunica uma originalidade muito grande, né? Da pessoa em si, né? Uma coisa mais singular, uma coisa mais diferente, mais pontual,
mas normalmente são pessoas mais, realmente mais criativas, mais comunicativas e muito originais, né? O próprio nome já diz, são criativos. E transmitem isso na sua forma de se vestir. Não só no relógio, como também nos looks, né? Eu já mostrei várias coisas para vocês aqui, uns looks mais criativos. E aí o relógio é a mesma coisa. Vocês já viram uma marca de relógio que se chama Swatch? Os relógios Swatch eu adoro, porque eles têm relógios mais tradicionais, mais sérios, mais sofisticados, mas eles têm uma pegada de relógios coloridos, com bichinho, as pulseiras todas com mix de estampas. Vocês já viram? Dá um Google aí, Swatch, para vocês verem, tá? Então, esses relógios entram muito dentro desse estilo. E aí também, ó, de repente até o Apple Watch, né, com o Mickey ali, já é uma coisa mais inusitada, né, mais criativa mesmo. Jovial também. Tem de tudo, né, gente? Olha isso. Olha que diferente esse, ó. Esse aqui ficou bem em cima da minha câmera. Mas é um relógio diferente, é uma coisa mais inusitada, né? Que comunica uma certa criatividade e originalidade também. Então, assim, são coisas, gente, são estilos assim mais joviais mesmo, né? Ou de pessoas que realmente se enquadram nesse estilo, são pessoas até mais maduras e tal. Mas, enfim, né? Eu vejo meu filho usando o reloginho assim, só. Só isso. Mas estou aqui mostrando para vocês que tem esse tipo de estilo também. Vou falar do estilo que eu gosto muito até, que é um estilo mais glamuroso de relógio, né? Se encaixa muito naquelas pessoas que têm um estilo mais sensual, sabe? Dentro dos sete estilos universais, a gente tem um estilo sensual, né? Que é um estilo que revela mais, que usa mais decotes, que gosta de roupas mais justas no corpo, uma mulher que gosta de aparecer, que gosta de mostrar mais do corpo, né? Não tô falando de vulgaridade, tá, gente? Tô falando de um estilo sensual que eu identifico em muitas mulheres lindas, super chiquérrimas, mas que tem essa coisa do decote, do justo, do revelador, tá? Então, esses relógios que eu peguei aqui pra mostrar vão muito de encontro a isso. Então, é o glamour mesmo, né? Aquelas formas mais inusitadas, mais chamativas, que chamam a atenção, até mesmo ligado a um certo fetichismo, sabe? Sensualidade. Então, comunicam tudo isso, até mesmo força, poder. Deixa eu mostrar pra vocês entenderem. Olha só. Estão vendo? A pegada, como é diferente? Olha que relógio poderoso, gente. Você olha e fala, uau, né? É um relógio dourado. Normalmente, esses mais sensuais são com essa pegada. O dourado tá muito presente, né? Então, assim, é uma coisa realmente que comunica um certo poder. Comunica força e sensualidade, né? Eu gosto desse estilo também. Não é o meu estilo, tá? Mas olhando, assim, por exemplo, esse look agora, todo dela, os acessórios, eu acho super bonito. Super glamuroso. Uma coisa que aí nesse caso nem usaria pulseira usando um relógio assim. É o dourado, já com uma pulseira. Esse é Michael Kors, né? É um relógio assim muito que se usa muito também, né? Então ele não tá só dentro do estilo sensual. Ele é um relógio quando você faz essa proposta de mix, né? Ele fica com uma cara sensual, fica, mas pode muito bem também estar sendo usado por uma pessoa do casual, uma pessoa do moderno, assim como eu falei, tá? Mas é um relógio que transmite essa força, esse poder e essa coisa de chamar a atenção. Olha o glamour. Olha aí, gente, nem parece relógio, parece uma pulseira, né? Mas é um relógio que abre. Achei fantástico, né? E aí com bracelete também, mas olha isso, né? Então, assim, é glamouroso mesmo. Esse tipo de relógio, assim, dá pra você usar com vestido de casamento? Sim, aí dá. É uma joia, né, gente? Maravilhosa. Aqueles relógios que são o que eu chamo de mais sofisticados, né? Que não são tão glamourosos assim, que também não são tão tradicionais, que são relógios com uma pegada, olha só. Ó, que lindo. Não tá maravilhoso? Então, é um relógio todo prata. Esse é muito parecido com o modelo do meu, que eu vou mostrar agora pra vocês. É muito parecido.
Só que a pulseira do meu é prata com dourado. Mas assim, a caixa tá muito parecida, o estilo tá muito parecido. Então, é um relógio mais sofisticado, materiais mais nobres, digamos assim, né? E o que que normalmente esses relógios mais sofisticados, eles acabam comunicando, falando sobre você? Comunica, gente, status social, bom gosto, elegância, de uma certa forma, claro, né? A sofisticação, tá? Então, transita também, um relógio desse pode ser usado por uma mulher que é mais casual? Sim, claro. Depende do mix que ela fizer, se ela quiser usar sem mix de pulseira, quiser usar só o relógio com uma roupa mais casual, com tênis, pode? Pode, claro, né? Mas eu gosto bastante dessa proposta, né? Ó, tem mais aqui, olha esse. Esse é lindo também, é um relógio mais sofisticado, né? Então, grandes marcas, normalmente Bulgari, Rolex, etc. Né? A gente acha em marcas não tão caras assim? Claro, com certeza, né? Qualquer relojoaria que você for, você vai encontrar relógios com essa pegada mais sofisticada também, porém, não de marcas assim tão famosas e tão exorbitantemente caras, né? Mas olha só, esse é um estilo legal também, é o couro com a caixa em metal, né? As próprias cores, né? Super sofisticado, com dourado, verde, maravilhoso.